O homem aqui, ó. Armando a fogueira. Seu Guilherme. Vai, pega o pau lá, não vai não? Tá faltando aqui, ó. Pega o menor, o mais leve. Sei lá, o que for mais leve aí. Não, esse não, que é pra acender a grande aí, ó. Aqui, ó, um, ó. Aqui é pra sentar. Ô, gente, esse é pra quê? Sentar. Então vai pegando lá o que puder aí, o mais leve. Sua fogueira tá quase pronta. Tá pesado tudo, é? A fogueira, luz da tá pronta. Tá pronta? Tá. Pronto, agora é só acender, né? É. Pronto.